Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do Vlog da Luizinha. E hoje eu vou ensinar a fazer um aviãozinho de papel e um barco de papel. Eu vou dobrar assim no meio, né? A folha eu vou dobrar no meio. Ó, gente, aqui, dobrou no meio. Dobre bem certinho, tem que ficar bem certinho, senão não dá, vai dar muito certo. Se você for calculista, não precisa fazer isso, só fazer o resto. Mas se você não calcular muito bem, você vai deixar assim, ó. Tá vendo? Assim, ó. Aí vai ficar tipo um livro. Aí você vai pegar essas duas orelhinhas e vai dobrar assim, ó. Ó, gente. Aí vai ficar assim. Tá vendo? Sim. Vai ficar assim. Ainda não é um avião. Será que na hora da novela é o canal? Aqui. Faz assim. Se o Maurício estiver assistindo, eu vou lá pra cima. Lado. Né? Aí você vai só dobrar aqui. Ó, assim. Você dobra assim. Calma aí, gente. Calma aí. Vou pensar aqui. Ok, gente. Você vai pegar assim e vai dobrar pra dentro. Amassa pra ficar certinho, tá? Se você quiser, pode entortar a ponta pra ficar mais fininha. Eu entorto. Mas se você não quiser, não precisa fazer, é opcional. E agora eu vou mostrar eu lançando ele, né? Ó, gente. Eu vou ir lá fora pra lançar ele ao ar livre. Vou me ferrar se cair em cima do teto. Ó, gente. Pegar o avião, eu vou lançar. Olha. Gente, foi parar aqui. Deu a curva o avião. Olha. Ó. Avião. Eu vou virar a câmera pra vocês verem. Ó. Vou jogar, ó. Olha. Tá vendo, gente? Tá vendo? Então, avião funcional. Funciona assim, tá? Agora, bora fazer o barquinho, né? Ó, pessoal. Como eu falei nesse vídeo que eu ia fazer o barquinho de papel e o avião, chegou a hora de fazer o barquinho de papel. Então, você vai dobrar no meio assim, ó. Diferente do avião que você dobra assim, desse daqui você vai dobrar assim, ó. Vou apoiar na mesa. Parece que tá tendo terremoto, mas é porque a mesa é mole, que é uma mesinha de criança. Aí vai ficar assim, tá? Você vai pegar, vai dobrar assim de novo. Se você for calculista, não precisa dobrar assim. Vou baixar um pouquinho, por favor. Ó, gente, ignora esse barulho. É da televisão que o vovô tá assistindo ali. Ó, é assim, vai ficar assim. Você desdobra pra ficar assim. Esse daqui só se você não for calculista. Se for calculista, pode sim fazer sem essa dobra. Aí, gente, você vai pegar essa ponta que não tá aberta. Você vai deixar a ponta que tá aberta pra fora, assim. Você vai pegar a ponta que tá fechada pra dobrar assim no meio. E é exatamente isso que assim, ó, pra ficar assim, ó. E é exatamente pra isso que serve essa linha que eu fiz retinha, tá? Vou fazer do outro lado. Ó, ficou assim. Parece do avião. Aí você vai pegar essa pontinha aberta aqui, ó. Você vai separar. Vai separar ela. Ó. Vai deixar assim, ó. Uma desse lado
E a outra vai ficar aqui pra trás, ó, gente. Vai ficar assim. Se faz o chapéuzinho. No meio do barquinho dá pra fazer um chapéuzinho. Você puxa assim, ó, chapéu. Mas agora bora fazer o barco. Você vai pegar assim no meio, vai puxar. Vai ficar essas pontas, você bota pra dentro, mas também é opcional. Se não quiser, não faz, né? Aí você vai deixar assim, um quadrado, meio losango. Você vai fazer o quê? Vai dobrar. Dobra como? Assim, ó. Você pega uma parte e dobra, ó. Pronto. Aí vai ficar assim. Um outro mini chapéuzinho aqui, ó. Outro mini chapéuzinho. Então agora... Agora, gente, vocês vão pegar esse daqui, vai dobrar de novo, vai ficar assim. Vocês vão virar, vão pegar aqui, ó. Não é no meio, é nos ladinhos do meio. Se ficar meio torto, você faz assim, ó, amassa. Amassa, amassa, amassa mesmo. E vai ficar pronto seu barco. Chapéu, barco. Chapéu, barco. Então, assim, temos um aviãozinho e um barquinho de papel. Até a próxima!